Você entrou na estrada, na rua, avenida, parece que você é adversário do motorista. O cara te olha como um adversário. Existe uma lei que é 1,5 metros. O ciclista, ele precisa de 1,5 metros de distância. E isso não é respeitado. O especialista em trânsito explica que as pistas...